parabéns pelos 900. Obrigado. Opa, quem sabe no próximo vídeo meu comentário será lido a sucesso, mano. E eu sei lá, pô. Como fazer um vídeo incrível, Wesley Silva. Obrigado. Pensei que tu fosse mais novo, pô, kkkk. Eu tenho 14 anos e já sou quase do tamanho de um poste, kkkk. Sou 1,86 de altura já. Qual sua idade? E seu tamanho? Fala aí. E eu sei lá, pô. 0,26, caramba, mano, pô, pareceu kkkk. Mentiroso. Mas já, mano, que é isso, kkkk. Parabéns, mano, cá, finalmente esta clivinho. Opa, opa, eu errei no roteiro certo chegando. Obrigado. Tudu. Eu não apareci. É mesmo, é? Muito top, mano, sucesso sempre. Obrigado. É os guri, pai. Você joga Minecraft. Tudu. Vou dizer parabéns pelos 800 inscritos, que venham muito mais, você merece, seus vídeos são muito top, gosto muito deles. Obrigado. Tudu. Daqui a pouco chega no Zuka. Tudu. Você está espetacular, irmão, na edição TMJ, cara, sorrinho, dedos redondos, kkk, mano, rir bastante com os memes, vídeo excelente, mais emoji. Obrigado. Tudu. Wesley, você divulga canal? Não, mano, eu parei de divulgar canais por enquanto. Olha o carro do Danone, hein? E seus muriçoqueiros, agora o canal está passando por mudanças na edição, entre outras coisas, que verão no futuro. Mas obrigado pelos 900 inscritos, mano. Eu não acredito nisso, veio, obrigado mesmo de coração. Mas então isso, acompanhem os próximos vídeos da série Minecraft, porque eu atualizei no jogo, e agora tem um objetivo na série, eu acho. Mas vou deixar vocês descobrirem na série. Muito obrigado a quem chegou até aqui, e desculpa pelo vídeo muito curto, mas isso.